Era dois, então é do outro. Uma mais baixa e uma mais alta. Deve ser do Chiquinho. Não foi. Daqui. Ele é filho meu, mãe. Oh, vai, é? Lá vai, não. Dia do pé. Cadê? E eu tô vindo. Uhum. Cheirou? Bala, vai ter um cheirola. Cadê só? Ah, cheguei lá, mas já fui. Pra onde? Joga lá, Alice. Vai pra Petó. Meu nome é Sônia do Socorro de Oliveira Almeida, moro na comunidade há 23 anos, sou uma das idealizadoras do Fundo Solidário Açaí e hoje estou também atuando como vice-coordenadora do fundo. É a origem do Fundo Solidário Açaí, então ele surgiu da necessidade da comunidade. A comunidade tinha uma necessidade de energia elétrica, então a gente fez uma coleta de R$ 190 para cada família.
Então isso foi uma coisa que pesou no bolso de cada família. E daí começou as conversas, né, que a gente tinha muito açaí na comunidade. Então, desse açaí, o que a gente poderia fazer para que esse açaí que tivesse, a gente poderia ajudar a própria comunidade. E daí surgiu a ideia. Porque como a comunidade, os comunitários já tinham uma renda que era baixa, então, com o fundo, já não houve mais necessidade de se tirar das famílias. Sim. Porque o fundo ele já tinha como comprar alguma coisa, como marcar com a necessidade da comunidade, do coletivo. Então, a gente viu que foi uma coisa boa, né, que não mexeu mais no orçamento das famílias, mas sim já ajudou de alguma forma. A necessidade que a gente não tinha, né, para fazer celebração do domingo, da comunidade, e fazer reuniões, então a gente tinha essas necessidades. Então construiu um centro comunitário, né? E depois a necessidade era de construir ponte para ligar as casas, né, uma na outra, que não tinha. Então, com isso aí, cada ano a gente ia vendo as prioridades que a comunidade tinha, né, e construindo, começando a construir coisas para os comunitários, né, para ajudar na parte de infraestrutura da comunidade. Falando um pouco sobre o Fundo Solidário Açaí, eu sou o tesoureiro, onde eu venho desenvolvendo um trabalho dentro da comunidade, fazendo relatório de quantas latas de açaí a gente consegue apanhar dentro de uma safra, que é onde o barqueiro pega o nosso açaí, anota, e aí chega até mim, que traz a nota para mim, eu passo em limpo, que é onde eu venho a prestar conta com a comunidade de quantas latas de açaí a gente consegue tirar durante uma safra de açaí. Meu nome é Teófilo Lacerda Gomes, sou aqui da comunidade de Santa Ezequiel Moreno, moro aqui desde quando nasci, em 78. Hoje eu estou como coordenador do Manejaí, como centro de referência em manejo de açaí nativo, e sou vice-dirigente da comunidade de Santa Ezequiel Moreno. Como já foi falado, né, essa situação aí que realmente antes, né, uma forma, a gente trabalha de uma forma mais desorganizada. Então, uma vez o Fundo Solidário ele veio a se consolidar dentro da comunidade, realmente a gente, a melhor forma de poder melhorar foi na infraestrutura, né, que foi no espaço do centro comunitário. Porque assim, por que o espaço? Porque seria um espaço de diálogo, né, com a comunidade e um espaço de formação ao mesmo tempo. Porque não adianta nós termos boas intenções se a gente não tem um espaço para dialogar, né, para se planejar. Então é daí que vem tudo isso que vem as ações. Né? Então, uma vez que o fundo vem se consolidando dentro da comunidade, a gente vem ampliando também a outra estrutura, por exemplo, que é a questão da ponte, né? É uma forma, quando a gente fala em ponte, né, essa nossa, que eu tenho o costume de dizer, nossa avenida, né, de trafegar da comunidade para o trabalho agrícola, né, e também para o esporte e lazer do jovem, da família. E essa aí também é uma forma
que a comunidade também possa se sentir bem, né, no espaço que ela vive, porque isso também deixa de não ser um investimento para com que as famílias ela se sintam também beneficiadas, né, dos recursos que ela investe. Eu sou Maria Cláudia, moro aqui na comunidade desde que nasci e para mim, assim, viver na comunidade é um privilégio. O fundo, como eu já falei, né, ele não serve só para infraestrutura, como para educação, de que forma? Eu, como estudante do IFPA Campos Breves hoje, tenho dificuldade de me deslocar da comunidade para ir para outro município. O Marajó, ele é complexo. Então, o município de Portel fica distante de Breves. Então, para nós hoje sair do campo para ir para uma cidade para receber informações requer custos. E, muitas das vezes, nós estudantes não temos esse custo. E, então, o fundo, ele ajuda de que forma a gente presta e quando voltamos do tempo acadêmico, a gente devolve esse dinheiro que emprestamos. Então, é essa forma que ele ajuda, porque se não tivesse essa garantia no fundo, com certeza a gente teria muita dificuldade e não iríamos à escola atrás de melhorias, né, para a nossa formação. Então, isso ele ajuda muito. E também ele não só ajuda na educação, como na saúde, né, que a saúde ela funciona dessa forma. Muitas das vezes a gente não sabe o dia nem a hora que vamos adoecer. Mas quando adoece alguém da comunidade, o fundo está disposto a ajudar. Meu nome é Marcos Palito de Santos, eu moro do Rio Arapiúna, estudo aqui na escola, na comunidade Santa Ezequiel Moreno. A comunidade Santa Ezequiel Moreno é minha referência por a comunidade ser unida. A escola é junta com a comunidade, junta, digamos assim, tudo o que acontece na escola em relação de projeto é passado para a comunidade. A escola e a comunidade, elas são juntas. Ou seja, na escola tem projeto que foi pensado com os alunos, como, por exemplo, o SAFES e o manejo. Aí como a comunidade interagiu com a escola, já que elas estão juntas, fazendo com que os pais e os coordenadores do manejo aí, os facilitadores, fazendo com que eles também estejam participando dessa atividade. Por participarem assim, fazem com que a comunidade ela seja unida junto com as escolas, já que a escola tem alunos que não é só da comunidade, vem alunos de outras comunidades também. Aí esses alunos que vêm para a comunidade, elas pegam esses conhecimentos. Por elas pegarem esse conhecimento, elas levam para essa comunidade, lá vão ver que não tem. Ou seja, eles já estão levantando os dados com projetos que a comunidade nem pensa, mas que se tivesse na comunidade, a comunidade também poderia estar desenvolvendo a mesma atividade que a comunidade referência.
Meu nome é Luiz Lacerda Gomes, eu faço parte aqui da comunidade, eu moro aqui desde o tempo que eu nasci, eu moro aqui, eu tenho 38 anos, eu sou um cara que eu não sei a leitura, mas eu estou caminhando nessa vida, eu faço parte do Manejaí, eu sou aluno, eu sou felicitador do Manejaí e eu faço parte também, né? Mas a minha loucura é viver todo o tempo aqui e é isso. A vaza, ele é quadrado, ele é cacau jacaré, ele serve para creme para cabelo, esse aqui. A gente rala ele bacana, bate o liquidificador, fica igual um creme, fica uma papa. Coloca no, junto com o vidro de perfume, aí começa a se banhar para crescer cabelo, para fazer aquecimento no cabelo. E aquele outro lá, de novo, é para tirar dele lá, a gente faz o chocolate, Nescau, o doce, tudo para a gente se alimentar. Já é. Entendeu? Então é esse o potencial que dá ele, né? Ia comigo pescar esse tucunaré grande. Quando engatava um, ele já sabia. Ele gritava: puxa, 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 que o tucunaré está seguro. Ele já está tudo aqui na beira. Assim. Que peixe você vai pegar hoje, Mauro? Tucunaré grande. Falando um pouco sobre a união da comunidade, eu, para mim, a nossa união aqui é muito importante, porque dentro de 40 famílias, hoje nós temos todos unidos, né? E para nós fazer hoje um trabalho, hoje não vai só um nem dois, hoje vai de 30, 35 pessoas. Dentro de 9 comunidades, a mais unida aqui é a nossa. É a nossa comunidade. Para mim, eu sinto muito orgulhoso por isso. E é por isso que hoje o Fundo Solidário Açaí está aí. De muita união, de muita garra e muita força. Aqui tem massa, Tio. Rapaz, ele tá aqui com a gente, né? Tá. Nunca vi o Regis arrumado assim desse jeito. O bico do chapéu que era pra frente, tá dos lados. O Regis, vamos! Tem que arrumar desse jeito, Regis, pra arrumar ele. Já vem empurrando já. Se o pessoal tivesse amolado, né? Eu já ia tomar café. Ô, boa sorte lá pra vocês, viu? Obrigado. Não leva choque não, pelo amor de Deus. Boa sorte aí, lá na... certas energias, rapaz. Meu nome é Lacerda Gomes,
moro aqui na comunidade de Santa Ezequiel Moreno desde os 37 anos, nasci e me criei aqui. E eu sou agricultor aqui da comunidade. Você quer saber de vizinhança, né? Bom, o que é vizinhar? Que é vizinhar, né? Aqui nós é o seguinte, quando eu tenho um vizinho aqui no meu lado, não é igual a cidade, né? Aqui nós estamos diferentes, quando eu tenho um vizinho que a gente tem, por exemplo, uma alimentação, a gente manda para o vizinho, aí o vizinho também manda para casa da gente. Aí é assim, dessa forma que a gente se usa de vizinhança, né? Aí, por exemplo, quando meu pai morava bem aqui, nós se vizinhava todos os dias se vizinhava. Se eu ia pro rio pegar peixe, eu tinha que tirar o nosso e tirar o dele. Aí quando eles matavam lá, eles pegavam o peixe lá e mandavam pra cá, ou carne de caça, carne que eles iam na cidade. A gente comprava alguma coisa e vizinhava com nós. Eu não sei dessa forma que nós se chama vizinhança, velho. Melhorou a questão, vamos dizer, da organização social mesmo, porque hoje a gente já consegue construir aquilo que a gente quer. Olha, a gente tem uma meta, então é de construir o quê? Um centro, é uma ponte, é uma cozinha comunitária, fazer inclusão de mulheres dentro da própria comunidade, valorizar, né, o trabalho das mulheres. Uhum. Então tudo isso, o fundo, ele contribui para isso. De que forma? Não, valorizar o trabalho das mulheres, sim, com uma cozinha que hoje a gente já tem, né, extrativista. Isso, as mulheres se sentiram que tem algum valor dentro da própria comunidade. Uhum. Então, as famílias também, hoje, a gente consegue analisar que 10 anos atrás, as famílias tinham apenas uma canoazinha porque tinha que tirar o açaí. Uhum. E hoje não, tem barco, tem rabeta, né? Outro já pode até comprar um outro objeto para dentro da própria casa, né? Como eletrodoméstico, né? Então tudo isso, o fundo, ele contribuiu para isso. Por quê? Porque para fazer um trabalho comunitário não precisou mais eu pedir uma ajuda da família. Não, isso já ajudou ela até a se planejar melhor dentro da própria casa. Costumo dizer que chega um momento que tem que ter novas lideranças. Primeiro, é você formar novas lideranças para que eles possam abraçar o projeto e dar continuidade. Porque a gente não sabe a vida da gente, né? Uhum. Esse aí é um ponto que a gente não... Eu, pelo menos, eu digo assim, poxa, eu gostaria de estar daqui a mais, pelo menos uns 100 anos para me ver, né? Mas aí, isso aí, só Deus proverá, né? Mas eu penso que daqui a 10 anos, a partir do momento que os jovens, a nova liderança, a família, começar a dar continuidade ao trabalho, eu creio que vai ser bem melhor, né? Eu olho assim que a comunidade futuramente ela terá um desenvolvimento mais amplo, né? E dizer que a forma de geração de renda ela vai ser muito boa, né? Se a comunidade, se comunitária abraçar, né, o projeto e dar continuidade. Acima agora.
só baixar. Porque assim, né, quase todas as vezes que a gente vai em algum evento para falar sobre a questão do fundo, muitas vezes a gente é questionado por isso. Né? Como a gente faz para manter, né? Como a gente faz para levar a ideia para frente. Sempre a gente fala, não, é porque é tudo o que a gente constrói, a comunidade constrói, é muito mais fácil você conseguir gerenciar, conseguir levar para frente do que, vamos dizer, o Estado trazer para você, toma, faz o que tu quiser aqui. A gente não sabe como fazer aqui. Mas se nascer de dentro da própria comunidade, das famílias, dos comunitários, de baixo para cima, com certeza é muito mais fácil você conseguir gerenciar, né? Levar para frente o trabalho. E é por isso que eu volto a dizer, tem que atacar na escola, pegar esses alunos que estão estudando, para fazer essa liderança a se apropriar dos projetos que tem, para dar continuidade e abraçar hoje o que a comunidade tem, né, para valorizar mais, né, por exemplo, a agroindústria, a cozinha e outros empreendimentos que futuramente a gente pode estar melhorando, né, aí para desenvolver os trabalhos. E cuidar mais também da floresta, né? Quando eu falo assim, diversificar. Você tem que cuidar das abelhas, tem que cuidar da caça, tem que cuidar do peixe, né? Ou manejo de mínimo impacto, tem que trabalhar agricultura sem fogo, sem agrotóxico. Então, tudo isso são as qualidades de vida, né, que você vai estar buscando, tanto para a natureza como para o homem do campo. Okay.